Oiê, vem comigo em mais um dia de trabalho aqui no Recanto Estância Ciência. Parte 2, na construção da nossa garagem. Na parte 1, na construção da garagem, eu mostrei pra vocês os encaixes das madeiras que vão servir de pilar pra nossa garagem. Dessa vez, essas madeiras que a gente tá mostrando no vídeo são as que vão ser encaixadas na parte de cima desses pilares. Nesse momento, o Diego sobe ali e tira as medidas certinhas pra gente fazer um encaixe dessa madeira que vai em cima dos pilares. Depois de fazer os encaixes, a gente tem que subir essas madeiras até em cima e essa é a parte mais difícil, gente, porque no vídeo não dá pra ter tanta dimensão assim, mas elas são muito grandes e também são muito pesados. E se tratando de troncos, né, a gente não tem um tronco assim tão reto, então a gente tem que fazer algumas adaptações, né, pra que a gente consiga descer essa madeira e conseguir pregar as que precisam ser pregas também. Bem, depois de encaixada a primeira madeira, a gente parte para a segunda parte do pilar, que é o lado esquerdo, né? E assim a gente vai fazendo o mesmo processo em todas essas madeiras. Mas como a gente é sortudo, sempre dá algum problema, né? E eu vou contar para vocês no próximo vídeo o que aconteceu, o que a gente teve que fazer.